Olá, tudo bem? Hoje nós vamos aprender sobre espectroscopias de ressonância. Então, nós vamos falar brevemente sobre RMN e EPR. EPR será melhor tratado na segunda aula. Então, essa é a primeira parte das espectroscopias de ressonância e nós vamos tratar então agora com essas espectroscopias. Bom, durante esse curso, nós estamos tratando sobre as espectroscopias que são úteis para os químicos inorgânicos. Então, nós vimos sobre a espectroscopia vibracional, que ela trata com região do infravermelho, que eu coloquei uma média, né, de 2.000 nanômetros. No começo, ela começa a partir de 2.000 nanômetros, e ela trata com a emissão e a absorção de energia. Nós também tratamos com a espectroscopia ótica, em que ela trata com a luz UV entre 200 e 1.000 nanômetros, e ela trata com a absorção. Nós vimos a absorção e nós não tratamos da emissão, mas nós também temos a emissão de energia, tratando então com a fluorescência e fosforescência. E agora nós vamos tratar com as outras espectroscopias que são interessantes para os químicos inorgânicos. Então, a difração de raio-x será tratada por vídeos de outro canal, né? A difração de raio-x a gente trata com raio-x, que tem em torno de 0,1 nanômetros, e a gente trata com a absorção dessa energia. E para EPR e RMN, que nós vamos ver agora, nós verificamos a absorção, né, de energia de micro-ondas ou radiofrequência. Então, para EPR, nós estamos tratando com micro-ondas e para RMN nós estamos tratando com uma radiofrequência. E o que nós observamos é a emissão dessas micro-ondas ou a emissão da radiofrequência. Então agora nós vamos ver um pouco sobre o EPR e o RMN. Bom, como toda espectroscopia, ela possui um sistema com diferentes níveis de energia e a radiação eletromagnética vai excitar a matéria para esses diferentes níveis energéticos que vão permitir com que a gente observe um espectro, né? Então, dependendo da nossa energia que nós estamos dando para a matéria, nós estamos tratando com alguma espectroscopia de ressonância diferente. Então, nós temos a ressonância quadrupolar, que nós não vamos tratar nesses vídeos, e nós temos também a espectroscopia Mossbauer, né, que trata com raios gama. Nós também não vamos tratar com essa espectroscopia nesses vídeos. Então, aqui a gente está tratando aqui com a espectroscopia de RMN, ressonância, ressonância nuclear e ressonância paramagnética. Quando a gente está tratando de ressonância, a gente tem uma diferença de energia, né, entre um estado e o outro, que é igual a HNI. Então, a gente está tratando com sistemas quantizados. Sendo que o H é a constante de Planck e o Ni é a frequência da radiação que a gente está tratando. Então, o EPR ele trata com micro-ondas e o RMN com a radiofrequência, como eu falei no slide anterior. E como que a gente vai separar os níveis energéticos que estão dentro do núcleo ou do elétron, né? A gente separa esses níveis energéticos através da utilização de um campo magnético forte. Então, tanto o RMN quanto o EPR, eles são similares nesse quesito. Eles atuam aplicando um campo forte magnético a um átomo e isso faz com que haja desdobramento de energias, de níveis energéticos, dos spins do núcleo ou do nosso elétron, né? Quando a gente tem esse desdobramento eletrônico, né, a gente tem 2s mais 1 ou 2i mais 1, a gente está tratando de spin nuclear, de possibilidades de níveis energéticos que estão sendo formados. Então, novamente, o RMN está tratando com spin nuclear e o EPR está tratando com spin eletrônico. O spin
nuclear, ele é devido à junção dos nêutrons e dos prótons, né? Então, o nêutron, ele tem o spin menos meio e os prótons têm spin mais meio. Então, como regras gerais, para a gente saber qual que é o spin nuclear do átomo que a gente está tratando, a gente sabe que núcleos com número par de prótons e nêutrons vão ter um spin nuclear igual a zero. Núcleos com somatório de prótons e nêutrons dando um número ímpar vão ter um spin nuclear quebrado, então ele será meio, 3/2 ou 5/2 e assim por diante. E núcleos com número ímpar de prótons e nêutrons terão um spin nuclear inteiro, então ser 1, 2, 3 e assim por diante. Mas para você saber o número exato do núcleo que você está tratando, né, do spin nuclear, eu sugiro que vocês vejam as tabelas, porque esses valores são tabelados. Isso aqui é só para vocês terem uma noção do spin nuclear, da onde que ele surge. Então, o EPR, que também é uma técnica parecida, né, com a técnica do RMN, a gente atua aplicando um campo magnético. Ele é derivado no experimento de Stern-Gerlach, em que nós temos diversos spins aqui que vão passar por um campo magnético e vão se separar. Então, essa separação entre spins para cima e spins para baixo tem uma probabilidade igual, né? Então, a gente tem 50% de probabilidade de encontrar spins para cima e encontrar spins para baixo, certo? Isso, então, esse experimento ele verificou que de fato existia um campo magnético gerado a partir daquela carga que estava rotacionando. Então, a gente consegue então derivar dois estados energéticos, um menos energético e outro mais energético, a partir da utilização do campo magnético. Então, quando a gente tem assim um nível degenerado, a gente não tem o campo magnético sendo aplicado, a gente tem a energia desses dois sistemas, spin para baixo, spin para cima, com a mesma energia. Mas à medida que a gente aplica um campo magnético, há uma separação do spin para baixo e do spin para cima, e esses spins, essa separação faz com que haja então a possibilidade de haver uma ressonância entre esses estados energéticos. Então, aqui eu tenho para vocês um estado energético com spin para cima, e a gente dá energia para essa pra esse spin virar e ficar para baixo. Então, essa é a energia de ressonância, energia necessária para inverter o spin, certo? E o que a gente mede na nossa espectroscopia é a relaxação desse sistema. Então, a gente dá energia e mede a relaxação desse sistema para ele voltar ao seu estado inicial. A energia, tanto do spin para baixo quanto para o spin para cima, é igual a meio G beta E vezes B. E a gente vai ver o que significam todos esses valores mais para frente. A separação entre esses dois estados energéticos, o alfa e o beta, é igual a HNI, como eu falei no slide anterior, que é igual à nossa ressonância, sendo que o Ni é a frequência da radiação que a gente está incidindo na nossa matéria. Então, como a gente está tratando com um núcleo que está girando e ele possui um momento angular, o torque que é realizado pelo campo magnético externo, ele resulta numa precessão desse spin. Então, ele acaba formando um cone, certo? Então, a gente tem um momento magnético aqui, em que ele tem uma certa velocidade, que é determinada pela razão de giro magnética, né? E se a gente tiver a energia, que esse aqui é o campo externo que a gente está aplicando, e a gente está fazendo com que esse spin tenha esse formato de cone, né? E isso vai ser dado, então, se tiver a velocidade, né, do spin
igual a V0. Quando está tratando com o momento magnético, a gente também tem então, o momento, né, do nosso spin estar em rotação e ele está gerando um campo magnético. E esse momento magnético é igual à corrente vezes a área, em que a corrente é igual à carga vezes a velocidade sobre 2πr, e a área é igual a πr ao quadrado. Então, quando a gente coloca esses dois valores aqui nessa fórmula, a gente tem essa seguinte fórmula aqui, a gente consegue cortar os π's e os r's. Então, a gente encontra que o momento magnético é igual à carga vezes a velocidade vezes o raio dividido por 2. Se a gente multiplica isso pela massa, né, do nosso, do que a gente está tratando, seria o elétron ou o nosso núcleo, a gente tem então o momento angular de orbital no eixo z e a razão giromagnética, que é então a carga sobre 2 vezes a massa. E isso faz com que a gente consiga converter o momento angular em momento magnético. Esses spins, eles sofrem também interações hiperfinas, ocorrem devido à interação entre o núcleo e o elétron. Essas interações, elas podem ser tanto diretas quanto indiretas, sendo que as interações indiretas são bastante importantes em técnicas nucleares. Elas vão operar via a indução de um campo elétrico ou magnético em um determinado núcleo. Ou seja, se a gente tem um núcleo assimétrico interagindo com um campo elétrico assimétrico, produzido pelos elétrons da valência dos átomos adjacentes, a gente tem essa interferência, essa interação hiperfina em RMN quadrupolar, né? Em ressonância quadrupolar, desculpa, e espectroscopia Mohs-Bauer. Nós não estamos tratando com isso, mas é apenas para vocês saberem como que as perturbações ocorrem e afetam o espectro em ressonância, né? Em espectroscopia ressonante. E quando a gente está operando via campo magnético, o campo magnético vai afetar os spins nucleares. Então a gente sabe que os elétrons blindam, né, o efeito do campo magnético sentido pelo núcleo. Então, se a gente tiver muitos elétrons ao redor deste núcleo, a gente vai ter um núcleo que está sentindo um efeito diferente do campo magnético que ele está aplicando, certo? Ele está sendo, tem um efeito de blindagem. E a gente tem que saber também que alguns elétrons ficam um tempo finito na mesma região do espaço que o núcleo, sendo que os elétrons que têm um caráter S, eles possuem uma baixa, mas uma probabilidade diferente de estar dentro do volume nuclear. Então, os elétrons de orbitais S, de uma ligação que tem um caráter S elevado, eles vão aumentar a energia dos spins nucleares. E isso vai afetar tanto em Mohs-Bauer quanto em RMN, quanto em EPR. Então, sempre que a gente tiver esse caráter S elevado, a gente vai ter uma grande interação hiperfina direta. Então, novamente, se a gente está tratando com os níveis energéticos, a gente tem que levar em consideração que a gente tem populações diferentes em cada um desses níveis energéticos. Então, a gente tem aqui N1 sobre N2, da população do nível 1 dividido sobre a população do nível 2, é igual ao exponencial do delta E, que é o HN, dividido sobre KT. Então, a diferença, né, entre esses dois níveis de população vai nos dar o grau que a gente vai conseguir fazer essa excitação e como é que a gente vai conseguir observar esse espectro, né? O EPR, ele é mais sensível
e ele vai resultar em sinais mais intensos. Ele consegue detectar até 10 a menos 12 mols. Enquanto o RMN, ele necessita de pelo menos 10 a menos 6 mols de núcleos para resultar em um espectro razoável. Então, isso está levando em consideração ao nível de população energético, né? Quando a gente abaixa, né, se a gente olha assim essa equação, a gente verifica que se a gente abaixar a temperatura, a gente vai aumentar a resolução, porque a gente vai aumentar a separação, né, a diferença entre a quantidade de spins que estão no primeiro nível energético e a quantidade de spins que estão no segundo nível energético. Se a gente tiver o mesmo número de população dos dois spins, não há a ressonância. Então, a gente vê que abaixar a temperatura vai aumentar a resolução. Então, aqui nós temos um espectro de EPR, desculpa, de RMN, que a gente tem a temperatura ambiente, um sinal só, e à medida que a gente vai diminuindo a temperatura, esse sinal vai se dividindo e a gente consegue observar dois sinais, consegue observar até as interações hiperfinas desses sinais. E a mesma coisa ocorre quando a gente está tratando com EPR. Então, quando a gente diminui a temperatura, o sinal fica mais intenso e mais bem definido. Então, a gente aqui nesse espectro B, a gente não conseguiria ver nenhum sinal praticamente. À medida que a gente abaixa a temperatura, a gente consegue observar sinais mais bem definidos. Por isso que o EPR é muitas vezes utilizado em temperatura de nitrogênio líquido ou até hélio líquido. Já o RMN é mais costumeiramente utilizado em temperatura ambiente, mas é possível diminuir a temperatura. Então, quando a gente tem o mesmo nível de população entre o nível 1 e o nível 2, a gente tem uma questão que a gente está chamando de saturação. Então, enquanto a probabilidade, né, a P vezes T1, que é a temperatura, for menor que 1, não vai ter a saturação. Então, a gente tem aqui que é a probabilidade de encontrar elétrons em um determinado nível, certo? Então, se o campo de micro-ondas ele tiver uma amplitude suficiente, ambos os estados estarão igualmente populados e a absorção vai ser zero. Então, às vezes é contraproducente a gente utilizar muita potência da nossa micro-ondas, senão a gente vai acabar populando demais o segundo nível energético e não haverá essa situação de ressonância. E se o tempo de relaxação for muito curto, o sinal vai ser largo, então abaixar a temperatura vai auxiliar visualizar o sinal, como a gente observou no slide anterior. Então, isso são as duas informações principais que nós temos que ter para as duas espectroscopias de ressonância, tanto o EPR quanto o RMN. Então, às vezes, aumentar a potência da nossa radiação é contraproducente, e se a gente tem um centro com um tempo de relaxação muito curto, como, por exemplo, um metal, perto do nosso centro que a gente está querendo avaliar, isso vai fazer com que tenhamos um sinal muito largo. Então, se aumentar a força da radiação é contraprodutivo, o que será que a gente pode fazer? Bom, a largura de linha vai nos dizer também como que a gente faz com que a gente tenha uma melhor resolução do nosso espectro. Então, para a gente ter uma melhor resolução do nosso espectro, a gente tem que ter um tempo de relaxação maior, como a gente já viu no outro slide, certo? Isso porque a gente está tratando com o tempo de relaxação vezes a diferença entre as energias, né, do primeiro estado e do segundo estado, que vai ser igual a H sobre 2π, que vai ser igual a essa constante. Então, a gente, para também conseguir aumentar uma maior detecção, né, do nosso sinal, a gente pode utilizar também a primeira derivada, que é o que
ocorre em EPR. A gente utiliza a primeira derivada do nosso sinal de absorção para a gente conseguir determinar o G da nossa molécula. Os espectrômetros que nós temos são desse tipo, né, para o RMN, que nós temos um campo magnético sendo aplicado, e também utilizamos então a radiofrequência. Aqui no EPR também temos o nosso magneto e utilizamos a radiação de micro-ondas. E aqui o Mossbauer, né, um detector Mossbauer, um espectrômetro Mossbauer para utilizar em espectroscopia. Dos núcleos que a gente pode estudar espectroscopia de ressonância, né, para RMN, a gente precisa ter núcleos com spin, então, e depende também de porcentagem de um determinado isótopo que tem aquele spin, para que a gente consiga observar bem o sinal, então, costuma ser bastante intenso sinal de próton, flúor, pouco para carbono e nitrogênio, e tem outros núcleos que também a gente pode utilizar. Para Mossbauer, a gente utiliza mais os núcleos de ferro, rutênio, tungstênio, irídio, ouro e esses outros elementos. E já para EPR, pode ser qualquer espécie, contanto que tenha elétrons desemparelhados. Então, a gente pode tratar com metais do bloco D e do bloco F e com radicais. Então, quando a gente está tratando, né, com o spin, ele pode ser tanto nuclear quanto eletrônico. A gente tem um spin de meio, por exemplo, que ele vai se subdividir entre menos meio e mais meio. Quando a gente tem spins de 1, a gente vai se dividir em menos 1, 0 e 1. E a gente também tem spins, por exemplo, 3 meios, vai ter menos 3 meios, menos meio, meio e 3 meios. Então a gente verifica que é então nossa possibilidade de spins de 2s mais 1 ou 2i mais 1, certo? Então essas são as nossas possibilidades. Aqui a gente teria uma transição, aqui a gente teria duas transições e aqui a gente teria três transições possíveis. Nós também precisamos levar em consideração os números quânticos, né? A gente tem o um momento angular J para o nosso espectroscopia da EPR, que a gente tem que a magnitude de J é J vezes J mais 1, e a gente tem os valores permitidos de J a menos J. E então, quando a gente está tratando com elementos com elétrons desemparelhados nos orbitais D, a gente trata com o spin e com o momento angular de orbital, né? Então, para dar o nosso J, que é L mais S, certo? Então, a gente tem esses spins permitidos dentro do nosso desses elementos. Então, agora a gente vai tratar um pouquinho rapidamente sobre ressonância magnética nuclear. E na próxima aula a gente vai tratar sobre EPR. Então, a ressonância nuclear, magnética nuclear, ela é utilizada principalmente para definição da estrutura molecular de um composto, para determinar a flexibilidade de uma molécula. Pode ser utilizada para configuração e modo de coordenação dos ligantes e também para se utilizar as reações de troca entre ligantes. Entre os núcleos ativos, né, para o RMN, estão hidrogênio, boro, carbono, nitrogênio, flúor e assim por diante. Tem diversos núcleos que são ativos para o RMN, com seus respectivos spins. Como que funciona, né? O RMN, ele utiliza magnetos de entre 1 a 15 Tesla, né? Então são campos magnéticos bastante intensos, e as frequências que são variadas são entre 10 a 600 Hz. Então a energia que é utilizada é igual a menos ML, que é o número quântico de spin nuclear, vezes o momento magnético do núcleo dividido pelo
I, que é o spin nuclear, bem? E isso vai nos dar então a energia de separação entre esses estados energéticos. E a posição do sinal que a gente vai observar no espectro é o que a gente chama de deslocamento químico. Então, o deslocamento químico ele é característico para o núcleo que a gente está tratando e vai depender da sua vizinhança. Então, por exemplo, aqui a gente tem um espectro de para ciclo heptanona, e a gente observa sinais, né, aqui para o espectro de carbono. A gente observa que os carbonos alifáticos todos caem próximos a 20, menos os que estão próximos a carbonilo. Então, eles estão caindo já, aparecem na região de 42,4 ppm, né, que é o seria o deslocamento químico para núcleos que estão próximos à carbonila. E por que eles têm esse efeito? Porque a carbonila ela vai ter um efeito de desblindar este núcleo, então ele sente diferente, campo magnético diferente do que estes outros núcleos aqui. Então, a gente observa, por exemplo, aqui para um espectro de próton, a gente observa regiões características. Então, aqui a gente tem a região dos prótons alifáticos, dos prótons que estão em duplas ligações ou triplas ligações, que estão próximos a carbono, a heteroátomos, carbonos hidrogênios que estão em carbonos aromáticos e também em carboxilas e carbonilas. Na ressonância magnética nuclear, nós observamos o acoplamento entre spins. Então, a gente, dependendo, né, do campo, da direção do campo magnético que a gente está aplicando, o spin ele pode estar paralelo ou antiparalelo a este campo magnético. Isso vai fazer com que ele sofra, né, um determinado deslocamento do campo que ele estaria sentindo. Então, esse seria o campo B0, né, onde a gente tem o VA. Então, se a gente tiver com um campo paralelo, a gente vai ter uma energia menor. E se a gente tiver com um campo antiparalelo, a gente vai estar com uma energia maior. E isso faz, então, que apareça um sinal duplicado no nosso espectro. Então, dependendo de quantos vizinhos a gente tem perto do nosso núcleo, a gente tem esse triângulo aqui de Pascal, que a gente vai subdividindo. Então, a gente vai ter que era para observar um singlete, a gente observa um doblete, um triplete, um quarteto e assim por diante. Então, por exemplo, se a gente tem uma molécula desse tipo aqui, então que a gente tem dois carbonos, esse carbono aqui tem um heteroátomo qualquer ligado a ele, há dois hidrogênios, e esse carbono está ligado a outro carbono que está ligado a três hidrogênios. A gente quer fazer um espectro de próton, né? Então, esses três prótons aqui são equivalentes e esses dois prótons aqui são equivalentes. Então, se a gente for pensar no spin nuclear do próton, ele tem um spin de meio. Então, a gente esperaria observar um singlete. Mas lembrem que eles têm a interação spin-spin. Então, como esses aqui são equivalentes, a gente pode tratar eles como um spin único. E eles enxergam, então, eles sentem os núcleos que estão adjacentes a eles. Então, eles vão enxergar os outros hidrogênios que estão adjacentes a eles. Então, eles, como um todo, seriam um spin só, e eles podem estar pareados junto com os spins, esses dois aqui, ou antipareados, esses dois estados aqui têm a mesma energia, ou desta forma aqui. E isso faz com que a gente tenha, então, o surgimento de um triplete, em que o estado do meio ele tem uma maior intensidade, justamente porque ele tem estados equivalentes, então ele tem mais estados possíveis com uma energia equivalente. Agora, se a gente for observar o espectro
do lado destes hidrogênios, eles estão observando estes outros três hidrogênios. Então, a gente tem essas quatro possibilidades. Então, esses dois aqui se comportam como um spin só, e estes três, cada um com o seu spin possível. Então, a gente põe as possibilidades que a gente pode ter e encontra, então, esses dois estados aqui com maior população. Então, a gente consegue ter, então, um quarteto que tem dois sinais pequenos e dois sinais no meio maiores. Nós também temos o acoplamento heteronuclear. Então, entre um núcleo que é diferente do outro, que a gente estava tratando antes, entre dois núcleos iguais. Então, aqui a gente tem, por exemplo, que o nitrogênio 14, ele tem spin igual a 1, então ele pode ter dois sinais. Mas, e o hidrogênio, ele tem um sinal. Então, se a gente está querendo fazer um espectro de próton do amônio, né, do cloreto de amônio, por exemplo, a gente observa três sinais, justamente porque há a interação entre o spin meio com o spin de 1 do nitrogênio 14. Isso só é observado quando o nitrogênio está em um ambiente elétrico simétrico. Então, para a amônia, a gente observa apenas um sinal. E se a gente estiver olhando do lado do nitrogênio, é um nitrogênio com quatro vizinhos, né? Então, a gente tem quatro vizinhos e a gente esperaria observar um quintupleto, que é exatamente o que a gente observa no RNN de nitrogênio do cloreto de amônio. Existem experimentos que são bastante úteis, né, em química para os inorgânicos. Quando a gente está tratando com um complexo que a gente não consegue determinar exatamente a estrutura dele ou provar que ele está daquele jeito, daquela determinada maneira, principalmente que a gente não consegue fazer cristais. Então, se utiliza uma variedade de experimentos. Então, a gente observa o acoplamento próton-próton entre prótons de átomos adjacentes, então, que é o COSE. O próton e o carbono, pode ser o próton e o carbono da própria ligação ou de ligações adjacentes, então pode ser até três ligações no HMBC. Pode-se também utilizar o NOE, que o objetivo é ver centros que estão geometricamente próximos, então eles não estão necessariamente próximos quando a gente desenha o nosso complexo, mas na estrutura 3D eles estão geometricamente próximos até 5 angstroms. Então, eles conseguem se enxergar e dar um sinal NOE no RMN. E também o 12, que ele vê a cinética, né, de interação entre macromoléculas e também para observar a separação de espécies que tenham diferentes difusões em solução. Bom, então, para concluir essa aula, a gente verificou que a gente tem que utilizar campos magnéticos para a gente obter estados com diferentes energias. Que o spin nuclear e o spin eletrônico podem ser tratados basicamente da mesma forma e existem as mesmas quantidades de possibilidade deles existirem, então 2s mais 1 ou 2i mais 1. A população desses níveis energéticos ela tem que ser distinta, senão a gente atinge o estado de saturação. Então, a gente tem que abaixar a energia, a temperatura do nosso sistema, ou então ter tempos de relaxação que alterem o espectro. Então, se a gente tiver tempos de relaxação muito curtos, isso vai alargar o nosso sinal e a gente não vai conseguir observar o sinal eficientemente. Então, a gente também pode utilizar diferentes temperaturas para ver se consegue melhorar a resolução do espectro. Mas se a gente estiver tratando com complexos metálicos que são paramagnéticos, isso vai afetar muito o sinal do RMN. E aí, a gente tem que tratar então com a espectroscopia de EPR, que vai ser tratada no próximo vídeo. Até mais!